Na minha vida começou com o Dino, né? E depois, posteriormente, com o Rafael Rabelo. Quando eu conheci o Rafael, aí fiquei maluco, né, com as coisas que ele tocava. E comecei a tirar tudo, imitar Dino, Rafael, e todo disco que tinha um dos dois eu comprava, meu pai me ajudava, sempre estava olhando nas lojas, né? E comecei a tirar tudo e com 16, 17 anos eu já tinha uma bagagem assim né, dessa linguagem desses dois caras que são assim geniais, né? Grandes sete cordas no